Oi, crianças, tudo bem? E aí, animado para mais uma semana de aula? Aproveitei um monte de atividade legal essa semana e eu acredito que vocês vão amar as atividades. Para começar a nossa semana, vamos fazer a nossa oração? Vamos lá? Junte as mãozinhas. Papai do céu, nossa aula vai começar. Abençoe nossos estudos, nossas brincadeiras, as professoras, os amigos, cuide de todas as pessoas do mundo. Amém! Isso aí! Crianças, agora a prof quer cantar uma música com vocês. Vamos cantar? É uma música para a gente relembrar os números. Vamos lá! Agora a gente vai fazer uma brincadeira. Cada número que a prof mostrar, a gente vai ter que dar a quantidade em pulos, tá bom? Vamos lá, levanta, fica de pé, eu vou começar. O primeiro, número 1, número 1, vamos lá. 1, bem alto. Agora, número, que número é? 2, vamos lá, com a prof, 1. Dois. Bem alto eu tô pulando, hein? Agora é o número 3. Vamos lá? 3 pulinhos. Vamos lá, vamos lá. 1, 2, 3. Tá vendo? Apareceu até meu barrigão com o pulo tão alto que eu dei. Agora é o número 4. Vamos lá? 4 pulos. Deixa eu prender minha blusa aqui pra minha barriga não aparecer. 1, 2, 3, 4 pulos. Agora é o último. É o número 5. Vamos dar 5 pulos rodopiando. Vamos ver se você consegue. Assim, ó. 1, 2, 3, 4. Um bem grandão agora. 5! Yes! Ufa! Quantos pulos, né? Ai, ó, o coraçãozinho da prof tá até acelerado. Ai, cansei. Tá, mas a prof deu esses pulinhos pra gente relembrar os números. Porque hoje nós temos uma atividade em folha dos números. Olha aqui. Ligue cada conjunto ao numeral que corresponde à quantidade de elementos. Então, a gente vai fazer o quê? Vamos ver quantos cachorrinhos tem aqui? 1, 2, 3. 3 cachorrinhos. Então, você vai procurar aqui o número 3. Aqui o número 3, ó. Então, você vai ligar o cachorrinho ao número 3.
tá bom? Vou contar só, vou falar esse, o restante você tem que contar e achar os números aqui. E aqui nessa minhoca, vocês vão colocar os números que estão faltando. Nós temos aqui o número 2 e o número 5. Aí, quais são os números que estão faltando do 1 ao 5? A mamãe vai te ajudar. Crianças, pintem bem bonito o desenho, tá bom? A prof quer ver como que ficou. Depois, a prof fez um joguinho para você brincar com a sua família, tá? É o jogo da memória, tá vendo? Ó, tem o número 1 e um trenzinho. O número 2 e duas balas. O número 3 e três folhas. O número 4 e quatro girafas. O número 5 e cinco peixinhos. O que você vai fazer? Você tem que recortar cada quadradinho. O número 1, o 2, o 3, o 4, o 5. O trenzinho tem que recortar aqui os quadradinhos, tá bom? E depois você vai brincar de jogo da memória. Vira todas as cartas de cabeça para baixo e não pode ver. Aí você vai procurar o número 1 e o trenzinho. A mamãe sabe brincar. Se a prof não conseguiu explicar bem direitinho, e ela pode te ajudar, tá bom? Brinquem com a família, vai ser muito divertido. Beijo!